Sabe quando você fica com aquele problema de consciência, com a ideia de cometer um pecado horroroso e que não tem perdão? Quer saber como tirar essa ideia da cabeça? Assista esse vídeo. Essa é a didática de Deus. Deus, sumamente misericordioso, aí declina os castigos pelos quais ele deveria passar. Castigos que são declinados sobre a cabeça dele, um ano depois de ele ter pecado. Deus esperou um ano, e esperou um ano para que ele compreendesse bem por que razão ele iria ser castigado. E foi castigado porque Deus ficou com cólera e ressentido. É uma blasfêmia pensar que Deus possa se ressentir. Não, Deus queria bem Davi. E Deus queria que Davi levasse a vida inteira a dor de seus pecados. Deus queria que Davi compreendesse perfeitamente de que era com dor, com virtude de compunção, com virtude de reparação, compunção e reparação, dor e reparação, espírito de reparação. Isto é fundamental para a absolvição do pecado. Não é só para o rei Davi, é para todo e qualquer aquele que peque. Quem peca para ser absolvido precisa ter atrição ou contrição. São Tomás de Aquino, na Tércia, já que são estudantes de teologia, vão procurar na Tércia, questão 84, artigo número 2. Qual é a matéria remota e qual é a matéria próxima da absolvição? Nós imaginamos que a absolvição do sacramento da penitência cai imediatamente sobre os pecados, e que, portanto, a matéria próxima da confissão é o pecado. Não é. São Tomás nos explica clarissimamente que não é o pecado. Matéria próxima é o arrependimento, é a dor. É a dor. E é o propósito de emenda, é o desejo de reparação. É isto que constitui a matéria próxima da absolvição. E se não há arrependimento, e ainda que seja atrição, portanto um arrependimento não puro amor a Deus, mas por amor a si, por amor à esperança, por pânico do inferno, se não há isto, não é possível que haja absolvição. A absolvição exige que haja propósito de emenda, exige que haja dor, exige que haja dor. E a matéria remota da absolvição é o pecado. Pecado é matéria remota. Quando a pessoa se ajoelha para confessar, claro, ela tem matéria para absolvição. Sim, se ela se ajoelha, tem matéria para absolvição, porque ela vai se confessar. Poderá ser falta passada já confessada, poderá ser uma falta daquele período, será o que for. Mas matéria remota ela tem. O que é preciso é que ela tenha matéria próxima. E a matéria próxima consiste em ter dor de ter pecado. Dor de ter pecado, arrependimento de ter pecado. E o ideal é que ela tenha um arrependimento por amor a Deus, porque Deus é Deus, e porque Deus é um sumo bem e foi ofendido. Então, por isso, então, ele, Davi, está com dor. E ele imediatamente recebe de Natã a resposta: de sua parte, o Senhor perdoou o teu pecado. Por que perdoou? Porque ele naquele momento teve um arrependimento perfeito e confessou o seu pecado. Confessar seu pecado. Confessar seu pecado. E a gente não deve estar procurando as atenuantes, a gente deve estar procurando a realidade e, se possível, até as agravantes. Por quê? Porque a confissão, a absolvição do pecado
pode nos restituir todas as graças que nós perdemos com o pecado. E além do mais, se nós tivermos um arrependimento perfeito e uma dor que suplanta o próprio pecado que foi cometido, e um propósito de emenda, um desejo de reparação tão grande que nós podemos recuperar todas as graças que perdemos e sairmos da confissão num estado superior ao que estávamos antes do pecado. E isto tudo depende desta contrição. Isto tudo depende da dor e depende do desejo de reparar e depende dos propósitos. Portanto, pura e simplesmente só dizer o pecado, sem ter dor nenhuma e sem ter arrependimento nenhum, sem fazer propósito nenhum, pode ser que isso torne uma confissão poca, peca e etc. Então, nós temos nesta liturgia um convite extraordinário, desde que nós não tenhamos a inocência perfeita, perfeitíssima, temos um convite extraordinário de agir como agiu Davi. Deus lhes dá esses castigos todos pelo resto de sua vida. Deus põe sobre os ombros dele um ônus terrível. Por quê? Porque Deus quer dele que ele caia em si e que ele se arrependa e que ele tenha esse arrependimento para o resto de sua vida. Não é à toa que ele vai escrever os salmos penitenciais. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like e não se esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações para não perder nenhum de nossos vídeos. Comente e compartilhe com seus amigos.